Olá malta, sejam bem-vindos novamente, desculpem lá meus, novamente, vou aqui escrever lá todos os fogos. Eu desculpei lá o computador estava a bugar. O computador estava a bugar, não sei porque as pessoas são meu. Eu tive de cortar novamente a ligar e a ligar. Desculpem mesmo e eu aceito, não. É muito importante e força aí. Muito obrigado quem apoiou o canal, quem está a apoiar o canal, desculpem mesmo. Comecei novamente e eu já vou deixar o primeiro like. O primeiro sempre! Muito obrigado, meu. Deu um problema e eu já resolvi o problema e agora não sei o que é. Tipo, que é de fecheira, meu. Eu não sei que é de fecheira, meu. Tá complicado. E, meu. Você já melhorou. Me desculpa, meu. Não sei, bro. Obrigado por deixarem você. Boas, Messiana. Bem-vinda, mano. Já andava. Bora, malta. Vamos lá. Eu nem tenho o que fazer, meu. Eu já nem sei o que fazer. Bem, tenho que jogar, meu. Tenho aqui tanta coisa para jogar. Deixa eu ver uma coisa. Ou disse que estava a jogar fogo aqui no... Ixi. Ixi, que difícil. Ui, eu uso strike direito. Vou jogar contra strikes ali, meu. Vou matar gajos. Estava a jogar contra strike.
Nossa, se fica bem na cama. Long. Oh, shut up. They can't hear you. Hello? You hear me? Thank you. Very much. Let's go, guys. We're wasting time. Let's go. Coitado de mim, morri, ai ai. Hello, hello. Hello, passa no canal Fábio Abreu, hã? Canal do Fábio abriu, hein? Malta, passem aí no canal do Fábio. Ui, quem que está no canal do Fábio? Canal do Fábio abriu, estou a fazer live, meus. Estou inscrito ao meu canal, hein? Malta. Subscrito ao meu canal, hein? Estás a streamar, é? Estou. Se passares lá, é Fábio abriu, estou com uma camisola. No Twitch? Não, no. Estás no Twitch? Não. Estou na. Estou no YouTube. Então estás a streamar um casual? Estou a jogar aqui um bocado, para me divertir um bocadito. Está certo. Eu gosto de jogar aqui um bocado. Vocês são o quê? Polícias ou o quê? Deixem o vosso like, malta. É muito importante, andem lá. Ora malta, deixem vosso like, comecem a recomendar esses likes aí, meu. Ei, não acredito, meu. É, faz isso, meu. Pô, é sério? Vou começar lá. E o gajo estava fora, meu. Deixem o vosso like, mano. Andem lá. Agora vamos aqui divertir um bocado. Da... Aqui num bocadinho. Tá, tá, tá. Bullshit. Shot him. Shot him. Opa, isso está a ser um bom jogo. Isso está a ser um bom jogo. Bora, malta. Bom jogo, andem, andem. Other terrorists
Não tenho medo, não me liga. Vamos para a malta, deixem o vosso like, é muito importante, 3 pessoas. Isso aí, ó. É, eu com o sniper também, ó. I'm the only one out, dude. Ainda limpeza, mano. Bom jogo, malta. Bom jogo. Bora, bora, bora. Vamos ganhar isto, meu. Bora mesmo. Deixa eu ver o site, malta. É muito verdade. Pila. Olha, malta, exatamente, a arrebentar com esses strikes, meu. Boca, tá? O antibiótico é o Alec. Bom jogo, bom jogo, bom jogo. Oh, não. Good, good, good. Muito good, hein? Mal. He's walling. Who is? Antibiótico. Antibiótico. Puta. Ganda filho da puta cheater. Oi, motherfucker, é cheater. Ei, meu. Malta, deixa eu ver aqui. Ganda filho da puta. Não sei. Oh, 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 oh. Filho da puta. Nice, nice. Bom jogo, bom jogo, mal. Vamos jogar. Vamos jogar este jogo todo, né? Estamos todos divertidos. Isso é que interessa. Move it, move it. Laying down smoke. Yo, yo! Ai! Long. Oh, aquele gajo, tem aqui a sniper! Boa sniper, boa sniper! Quem é ladrão? Bom tiro, bom tiro! Ui! Ui, isso até fez fuga! Bonito! Isso até fez furo! Ah, não. Parecia um cemitério ali o long. Foi, foi. Paloski, batei Paloski.
Tripa, tripa. É fazer um bloco ao Berlim. Oh, malta, passa aí pelo meu canal, Fábio Abreu, hein? Não te esqueça. Mano, estamos a jogar. Se a gente passar o teu canal, deixa-me jogar. Tá bem. Não sei que queiras começar a streamar sem equipa. Ei, não, desculpa lá. Tá bem, meu. Depois, quando passar, quando puder, não vai passar mal. Tá bem, amigos? Não é, não leva mal, né? Bom jogo para vocês, né? Sou o único que estou vivo, mais dois, meu. Estou-te a ver live aqui no telemóvel, ó Fábio. Estás pronto? Estás, ainda bem, meu. Vê lá, deixa aí o teu sub e deixa aí um likezito fazendo favor, meu. Não queres mais nada? É só isso, meu. É só para apoiar o canal, meu. Fazendo favor. Já está. Obrigado. Obrigado, amigo, por tudo, hein? Obrigado pela ajuda. Está aqui, vamos jogar Fortnite. Ah, já estou não. Vai para o Fortnite. Ah, oh Fábio, tu és de onde, pá? Eu sou pé de Coimbra. E queres ser streamer, é? Isso tem que ser no Twitch. Oh, eu estou aqui. Não. Opa, no... eu estou aqui a fazer no YouTube. Para o primeiro. Ah, assim não. Ah, pá, depois mais tarde. Tá bem. Depois mais tarde passo para aí. Ok. Tem que ser na Twitch, bro. Eu faço isso. Eu só quero-me agora divertir um bocado e deixem o vosso like, é muito importante. E força aí, meu. Como é que se chama o teu canal? É Fábio Abreu. Ok. Tens um bocado de luz, pá. Estás um bocado escuro. Ah, pô. Eu tenho aqui uma lâmpada. Fazes vídeos de quê, Fábio? Tens de trabalhar aí no ambiente. Jogo GTA Online, jogo Fortnite, jogo tudo, meu. Os jogos mais importantes. Ok. França, Espanha, tudo. Vamos lá. Malta, metem em vosso like, 5 pessoas a ver a minha live, malta, metem aí 5 likes, meu. Por favor, não metam mais. Ajudem o canal, malta, sejam uma chuva, eu... Antes de nada, Tiago Rodrigues, já jogo para frente, espera aí um bocadito. Já jogo Fortnite, mano. Não nós vemos, mas já.
boas a ver a minha live, Bom tiro, meu. Malta, deixa eu voltar a minha live, malta. Aumentem com esses likes, meu. 5 pessoas a ver, meu. Andem lá, meu. Por favor, meu. Bro, andem lá, bro. 6 pessoas, meu. 6, admito 5 pessoas e ainda não meteram o raio de um like, meu. Comentem com os likes, meu. Só penso isso, meu, bro. Andem lá, bro. Metem 6 likes. Então, pessoal, estamos a perder, pessoal. Fábio, pega lá nisto ao streamer. Eu estou a tentar, meu. Os gajos é que têm um web na cabeça, meu. Eu estou top score com o Giz, mano. Aí está. Está o teu momento. Aí. Eu já, vão ver como é que se move. Precisas de uma musiquinha para te animar? Quem? Eu? Já. Yeah. Não, não é preciso. Eu animo. Eu animo sempre. Estamos boas no long. Tá um mid, tá um mid. Já foi. Focou, se focou. Foi com uma pistola, meu. Foi com uma pistola. Temos que fechar este mid. Vocês vão estar sempre neste mapa? Yeah, aqui só vai mexer. Aí é que é, meu. Já está. A bomba está a drop no B. Não, não, 5 pessoas a ver a minha live boa. Não é lá, malta. Metem aí 5 likes. Metem mais likes. Estou com o drop. Venham B. Faltam. Eu estou a vê-lo. Já está! Ganhamos ou não ganhamos? Vamos lá, agora vamos jogar, meu. Deixa eu ver o site, malta, nem lá, só que eu fui, calma. Olha, malta, é isso, 6 pessoas a ver a minha live, meu. Let's get this over with. Oh, Fábio, eu estou a ouvir falar no stream, mas não estou a ouvir aqui no jogo. Porque eu só estou a clicar na tecla. Eu clico na tecla e depois falo contigo. É por isso que consegues mover. Tudo bem. É só para não chatear a cabeça a vocês, meu. Ui, até fez move. O quê, meu? Eu estou-lhe a mamar tiros e o gajo morre, meu. Os gajos estão aqui em baixo. Bomb drop. Mid. Bora, malta, deixem os likes, meu. Sim, estou a ver, meu. Foi me deixando andar. Malzinho. Mal, os gajos. Os gajos estão a atacar. Ih, obrigado, bros. Obrigado, bros. 157, obrigado mesmo. Depois, quando acabarem, vão lá e dão aí o vosso sumo, mano. É só uma ajudita que vocês estão a dar, meu. Eu tens canal? Hã? É o que eu digo, é Fábio Abreu. Anda a ver. Oh, Daniel, aí, ok, obrigado, meu. Deixa aí, estou a fazer no YouTube, no meu canal, é Fábio Abreu. Malta, anda lá, malta, deixa o vosso like, meu, fura, sério, meu. Tem a deixar esse likezinho, meu. This is our day. Oh! Vocês já me deixam com vergonha. Vai! Agora vou cortar, eu já vou. Thank you.
Olha, vou bazar depois de ganharmos este, Fábio. Uma boa sorte aí para o teu... Obrigado, obrigado, meu. E deixa aí o teu like, meu. É importante. Ei, o gajo mandou uma... Ah, terrorista do caralho. Ok, meu. Obrigado. Eu agradeço muito. Feito, um abraço. GG. Obrigado, meus. Quero estar com vocês. Yeah. Eu também. Olha, isso já são meus churros, malta. Sejam felizes. Ok, obrigado, meu. Gostei mesmo de jogar com eles. Gostei, meu. Epá, é assim, ainda estou a aprender algumas coisinhas a jogar aqui e estou a aprender, meu. Jogo e vou aprendendo e deixem o vosso like. Comentem com os likes, isso é que importa. E divirtam-se. Isto é para divertir este canal. Olha lá. Tripalusky. Ok, caralho. Então, deixem o vosso like, malta. E vão ir ao meu canal, é Fábio Abreu, malta. Quem dá aí a ver português. Relax! One shot. One também. Ei, fogo, só um, velho. Estava sozinho, mataram-me, meu. Só com um tiro. Olha.
Bom tiro, mal. Nem é assim. Não sei se vão conseguir alguma coisa. Cala-te. Cala-te. Quem está uma mana calando? Não é ti. Ah, meu, passa aí no meu canal, meu. Let's go, people. Quando puderes, passa aí no meu canal. É Fábio Abreu. Bom tiro. One shot. Bom tiro. Olha. Tem a caixa da gente que está o corte, se eu não consigo pôr a bomba. Triple. Short guy. Bom tiro. Free short. Good. Let's go, meu. Isso não tem bots, meu, com snipers. Tudo. Short. Smoke. Why for long?
tá game o primeiro jogo. Vamos lá, pessoal, vou ter de ganhar isto, meu. Bora! E aí, arma? Sejas bem-vindo à minha live. Deixa-me a sua, meu. Sejas-me a sua, muito obrigado. Se não és, subscrito aí o canal, é muito importante. E toda a gente é bem-vinda aí no meu canal. Sou sincero, perdido, mesmo sincero. Sejas-me a minha live, muito obrigado. E sejas bem-vindo. Quando fiz. Fire the sim. Tenho Fortnite, mas nem os pedidos, é Fábio Abreu, ou não, Fábio 1213 Abreu, meu. Tenho aqui, meu. Espera aí, já te mostro. Sim, tenho. Deve estar aqui, meu. Sejam meus subs, subscrito ao canal é muito importante, malta. Nem lá, malta. Subscrito ao canal. Tenho. Eu vou aqui ver uma live de um amigozito. Bem fixe. Eu estou aí. Eu já. E divirtam-se aí, é para divertir no meu canal e pronto. E 14 pessoas a ver a live do Ciganito. Mais um. Malta, nem lá, arrebenta aí com os likes hoje, malta. Nem lá, malta, quero ver esses likes que já arrebentam, meu. Bro, sem de arrebentar com esses likes. Eu estou a fazer live até às tantas. Até às 10 horas, até às 10 e meia. Deixem os vossos likes, meu. Eu podia estar com outra live já com 20 e tal likes, meu. Eu tirei novamente e comecei novamente. Tenho que fartar-me, meu. É Fábio, 1213 Abreu. E eu estou com ele aberto já. Já estou com ele aberto. Tiago! Onde é que está Tiago? Seu Tiago, estás-me a ouvir ou quê? Tiago? Estás-me a ouvir? Sim. Então, está tudo bem contigo ou quê? Tá. Estavas, tu eras o quê? Já jogaste alguma vez comigo, isso? Já. Ah, bem. Sim. E está aqui outra pessoa que quer fazer uma partida. Joga uma partida. Com quem? Contigo, meu? Eu estou aqui no Fortnite, meu. Acho que é o vosso like, meu. Deixaste o teu like, Tiago? Já. Boa, obrigado, meu. Obrigado. Eu não sei se o Francisco quer jogar ou não. Quer jogar 50-50, meu? É melhor. Já. Yeah. Bora lá, então. Eu não sei se o Francisco quer jogar. Está aqui o Francisco a querer. Não sei se quer jogar comigo ou não.
Mas pronto, vamos jogar. Se ele quiser, venha. Tinha que ter que ir. Queres dar uma verdadeira? Queres dar uma verdadeira? Bora, malta! Eu quero te ver a jogar. Eu ainda não tenho. Ei, ok, meu. Isto é grátis, meu. Podes pedir, isto é grátis, bro. Oh bro, isto é grátis, vais ao coisa, escreves Fortnite e isto aparece, isto é grátis para tu jogares, meu, Fortnite. Sim, sim, isto é grátis, meu, sejam meus, divirta aí no meu canal, divirtam-se todos, meu. Eu quero que o pessoal divirta-se aqui no meu canal, meu. Então? Olha, mas porquê é que estão aqui quatro? Não é, nem mutatom őket. Age of Empires. Azért, hogy fel kell húzni gyorsan egy várost. Nem jött az... Olha! Tiago, vamos sair! Ay, no, deixa tar! Igen, barakokat, és csak annyiban különböző a Good Game Empire-től, hogy te irányítod a katonáidat. Nem egyesével, hogy átveszed az irányításokat, hogy te harcolsz. Te mondod neki, hogy mikor támadjanak, meddig várjanak, ilyenek. Tudod, hogy küldeni, hogy a katonák melyik épületet támadják meg. Summer Sale-en megvettem 17 euróért a két játékot, az Age of Empires 2-t, mert az 3-at. 17 euróért az összes kiegészítővel. Sima story módját már végig toltam, most már az Asian Dynasty-t játszom. Jó, bukaérek is a park agradable. Olha, mas tu não caes muito longe. Não, eu não sei, estamos aí. Olha, eu estou bem lá na primeira casa. Ok, vê lá, meu. Não fiques muito longe. Chega, deixa. Eu neste dia não quero só que eu ia dizer, se não me lembro do que era. Vou dizer que sei que ela, então fico. Oh, Diago, tu e todos são bem-vindos na minha live, sempre. Ouviste? Já. Eu não dispenso de ninguém na minha live. São todos bem-vindos porque eu vou estar a jogar com pessoas. De én úgy lalasz is, hogy nagyon akarok. DST? De az is ilyen chillesnek számít. Szerintem. Csak akkor felhívjuk Danit is. Beírok majd, hogy jöjjön már. Ja, meu, te já do... Tu azt is tudod a cidad, meu. És ha nem, akkor mit csinálsz? Te já do... Ok, vê lá, vem aqui, vem andando porque tu estás longe, meu. Ai, não estás perto, não deixa estar. Toma aí atenção aí. Andas só que deu mil, eu ia ele agora também, não? Eu já estou a ir atrás de ti. Ok, eu estou aqui ao lado, meu. Também... És tu que vens aqui? És? Já vens aqui perto de mim. Tens 12. Hã? Eu tenho aqui uma 12 verde. Eu só tenho duas armas, uma caçadeira e uma pistola da coisa, que não vale nada, meu. Esta é azul, esta caçadeira. Ah, então eu tenho que ir a ver, não preciso. Bora, vamos lá então. Está aqui um amigo nosso, meu. Oh, aqui, aqui uma parte. Eu caí mal, meu. Aqui não há nada, meu. Ah, próbálkozom ezt, most azt nem tudom, nagyon arra akarok, hogy minél gyorsabban editeljek, mert az építés az már úgy ahogy megy, meg most már azért nagyobb piacfajtokba is belemerek menni, nem pedig csak alulról lövöldözök, ha valaki építeni kezd. Csak az editelés az, ami szerintem még lassan megy. Kedve, is tudom, jó? Olha, isto não dá. Olha, tenho de assaltar. Não, olha aí. Hã? Não dá para construir. Vende o check and baratas. Espera aí. Fogo. Não consigo. O check and baratas. Já abriram a caixa, meu. Fogo. Já não tenho mais material. Hogy rázza a seggét. Sim, boa arma que eu apanhei, meu. Tu não acreditas que eu apanhei uma arma? Tá bom, o atleta se vai, Meg. Gui.
De nincs építőanyagom nagyon. Tudom, szerintem. De itt van, csak. Valahogy úgy vettem is kult. Oké, mi van? Tehát kilőtted magad alól? Olha, isto está a ver aqui tiros, mal meu. Vem para aqui que é melhor. Está aqui armas bem boas. Vou apanhá-las. Não quer saber. Vou me curar e tudo. Mas é onde tem. Cadê só uma rua? Curva, olhante. De engem szedjél fel, ne. Táncoljunk fölötte és halljunk meg. Összeded most? Neked van még egy medkitet? De egynél abba hagyom. Obrigado, Frank, meu. Por que estou a ser salvo, meu. Ó, tio, também onde é que tu estás? É, ação e floresta, Adam. Onde é que tu estás? Eu sei, meu. Puxa, vai, tá. Não sei, Francisco, achas que eu trago a Fortnite, meu? Eu chego a aprender vocês todos, meu. Eu também posso trazer. Tiago, queres uma mina? Tiago! Tiago! Ora! Tiago, olha, espera aí! Mete isso 50-50. Já está. Já está? Mano. Porque eu não sei porque é que estava a 40. Isso é grátis. What the hell? Bora! Clica no próximo. Olha, malta, arrebenta com esses likes hoje, meu. Nem lá. E eu vou-te trazer, se calhar, um jogo de piratinhas. Não querem?
Eu sou perna de pau, só quero é perna de pau. Justo. Ah, sim. Sim, também. Também tem escapão. Já aqui de repente para não mover as negras. Uma hora, bro. Quatro pessoas ainda, se calhar ainda não deram like, mas estão aí, malta. Olha, sabes o que é que o gajo queria? Tiago, queria-me apanhar a arma. Uma caça, como é que é? Uma coisa de mira. Ah, tu estás aqui na minha casa, estás aqui onde eu sou. Bro, deixem o vosso like, meu. E não apanhei a roxa. Olha, cá, tia, que é uma sniper. Olha ali, meu. Olha ali, vem ali. Vem ali. Espera aí. Oh, o gajo vem aqui, está aqui um gajo. Olha aqui, meu. Eu não vou superar. Onde é que tu estás, Tiago? Queixa aqui, espera aí. Espera aí, vou dar-te aqui uma arma. E toma. Tá boa assim? Yeah. Vamos embora, meu. Vamos embora que isto também está depois de ficar longe, meu. E bora. Vai na cidade deste. Que tens lá, meu. Ah, eu sei, já vi, meu. Bro, já vi os carros aqui. Estão bacanas, meu. Deixa eu. Já vi os canais, já vi os carros, já vi tudo, meu. Já andei nos carros, meu. Tá vendo? Já andei tudo, meu. Bora, bro. Muito obrigado, meu. Estás aí a apoiar o canal e. Deixa o vosso like, meu. Só por isso, deixa um like, meu. Não, nem lá. 4 pessoas ainda se calhar não deixar like.
É, Bel, querias cá vir, meu? Ah, olha esse, queria cá vir. Vinha aí o Osvaldo, bora, meu. Porquê é que vem um atrás de mim, meu, este caixa? Vem para me trampar as coisas, meu, não? Ei, pera aí, meu! Pô, o que é que não deu play? Muito obrigado, malta. Quem está aí a ver a minha live, mano? Sejam bem-vindos à minha live. Eu sou marinha e não... Olha, eu também tenho um jogo de piratas, sabias, meu? Ó, oh, Tiago, estás-me a ouvir? Yeah. Eu tenho um jogo de piratas, meu. É muito bacana, meu. É, yeah, mas eu não... Só... Foi barato isso, aquilo, meu. 30 e poucos euros. Deixa eu ver daqui onde é que estão os gajos. Não estou vendo ninguém, meu. Eles estão lá em cima, eu estou a vê-los aqui, meu. Tenho aqui a sniper, consigo ver. Ai que sorte! Uma! Acertei num! Acertei num, meu! Ih, agora tenho que carregar a arma, meu! Eu odeio carregar a arma! Vejo para parar! Ih, eu estou a carregar a arma! Isto leva quantas bolas, meu! Um gajo em cima, meu! Está ali um gajo em cima, anda comigo, Tiago! Está aqui um gajo em cima, a disparar contra nós, meu! Os gajos estão aqui a disparar, meu! Não é impressão minha, meu! Prepara-te com o ataque deles, eles estão ali, meu, daquele lado, certeza, deixa ver. Olha, vamos aqui a esta venda rápido, vem por aqui, Tiago. Vem por aqui atrás de mim. Para apanharmos aqui umas armas. Eu não tenho armas boas, meu.
onde é que estás, Tiago? Anda para aqui, anda para aqui, eu estou aqui, eu anda para aqui, vai vira, vira, vira isso. Calma, espera. Ih, pá, também sofri um tiro, meu. Bora. Anda comigo, anda comigo. Ou já morrei, deixa-te. Já, eu sofri. Oi, olá, meu. Sejas bem-vindo. Quem és tu? Tu quem és tu? Ok, bro. Olha, pede-me aí o pedido, meu. Ah, já está-me a dar aqui o pedido. Mas deixa eu colar aqui. Ajudem, ajudem-me! Obrigado, meu, já nem. Ok, aparece aí, meu, acho bem-vindo. E ganhamos, meu. Boa. Outra que é, amigo. Vai para a parte de mim. Ganhamos. Uau. Ganhamos. 7 likes aí. Muito obrigado, mano. Pronto. Eu vou ter que fazer. Tá bem, então. Boa continuação e obrigado por jogar. Tchau, tchau. Obrigado. Não te estragues, já? Estou a ver a minha live sempre. Jogo só. Só um. Oi! Passou? Tem um jogo? Deixa ver. Se inscreveu no canal. Não vai aparecer no live. Agora vou aqui. Agora.
YouTube. E vai perder nova BRB, vai. Mais uma vez. Escorre. Uou, obrigado, bro. Aceita o Filipe. Pedi. Ah, ok, amigo. Eu só estou aqui. Só estou aqui a fazer isto. Muito obrigado, pá. Deixa aí o teu like, é muito importante. Força aí, meu. Bora, malta. Estou contente com isso. Entra aí, meu. Consegue entrar. Oi, convidado. Então, está tudo bem contigo ou não quer ser a gente? Hã? Tu me deixas fazer live, meu? Boas, eu estou. Foda. Como é que estás a fazer live, meu? Então? Pus no YouTube e estou a fazer logo. Ah, ok. É bem parecido, és bem parecido. Vamos jogar? 50-50. Tá bom. Olha, mete tu 50-50, obrigado. Vamos lá, né? Não tem ninguém a ver minha live. Eu tenho 3 pessoas a ver. Eu tive que começar de novo, meu. Ih, faltam 2, meu. Oh, deixa as pessoas com a minha live. Hã? O spam bué. Eu encho as pessoas com a minha live, o spam bué a minha live. Tu quantos tens? Para as pessoas verem. Ainda ninguém comecei agora mesmo. Oh, eu tenho 58 subs, faltam mais 8. 58? Eu tenho 157. Não. Deixa eu ver. Tenho 158. 158? A mim falta-me. Falta-me aqui uma coisita. Já saltaram? Salta para tu. Salta para aqui onde? Oh. Eu não marquei. Não vou saltar para aí, vou saltar aqui para cima. Vou para aqui. Oh. Aqui para onde está o ar. Bora. Oh, íamos para lá, porque onde eu marquei tem mais tipo armas, entendes? Aqui também tem. Aqui não está aqui ninguém, meu. Oh, mas tem pouquinhas, tem poucas. Não, tem um gajo da nossa equipa connosco. Tem. Gostas da minha skin? Fábio? Ah, eu não estou a ver nada, meu. Eu estou a aterrar agora. Gostas da minha skin? Espera aí, já vou ver. Onde é que estás? Estou aqui em cima, vou buscar aqui uma coisinha para mim, meu. Onde é que eu tenho uma coisa para ti? Espera aí, estou aqui uma coisinha rápida. Exato, onde é que tu estás? Estás aí, ah. Não quer saber, meu. Uma bola. Ah, vá lá. Ok, vamos lá, vamos embora. Lá para baixo. Aqui não há nada, meu. Ai. Essa é onde é que estão as coisas. Eu encontro as, meu. Você sabe-me aqui a chatear com isto, meu. Bro. Ih, meu Deus. Meu Deus, como é que eu estou? Estou carregado-me cheio de coisas, meu. Deixa eu saber organizar o inventário. Eu não sei organizar o meu inventário, meu. Eu estou a organizar o meu. Não é isso. Organizar. Ah, eu tenho isto sempre a organizar. Já tenho aqui uma shield e tudo, meu. Estou a ver. Bem.
Olha, queres aqui uma skin, meu? Ah, já tens? Já. Não, não tem. Anda cá rápido, meu. Anda cá rápido. Ai, és tu que estás aqui para mim. Olha aí, para ti. Não preciso de tanta coisa para ver. Eu também tenho isso aqui. Deixa-me levar, tu só consegues levar 3, eu tenho 2. Tens quantos? Eu tenho 4 azuis. Ah, não. Quantos medikits é que tu tens? Só isto aqui, 15. Quantos é que tens? Eu não tenho desses. Este aqui? Não tenho desses. Ah, ok, ok. Eu tenho é daqui. Se tivesse levava, porque só dá para levar 3. Espera aí. Diogo, não estás cá a vibe, é o Filipe que está a jogar comigo. Diz? Tu não digo qual é a tua live, eu estou a jogar contigo, meu. A minha live, eu vou, espera aí, eu tenho que ir ao teu canal. Eu não acredito, meu, apanhei com uma arma boa, meu. O quê? Uma arma que eu apanhei que eu gosto, meu, boa. Vamos embora, meu. Não, não há aqui nada. O meu canal é este. Mal, tu dá aí o canal dele, meu. Vê aí o canal dele também. Red Flux. O Filipe já desceu. Este Filipe desce tudo, meu. Tira-te para o Mário. Eu sei que sou, Bruno. Eu sei que sou grande a pro. Não precisas dizer, olha Bruno, já que estás aí, partilha lá, estás a favor. Oh, esta dancinha é para ti, Bruno, o que eu estou a fazer? Olha, estás a ver? Olha bem isto. Olha esta dança, vê se gostas. É igual à que tu tens. Dança do Faltão. Ah, tá. Achas que vais comprar skins para o jogo ou não gostas? Caiu? Uhum, se gostares do jogo. Tipo, eu no caso eu gosto do jogo, foi por isso que eu comprei. Tipo. Oh, comprar, eu não compro nada disso, pá. Caio no jogo, fogo. Se eu conseguir, né? Olha a arma que eu gosto. Olha a arma, eu gosto olha do jogo que eu e digo. Olha aqui, aqui. Boas, Francisco. Hã? A arma tem aqui uma arma boa. Ah, ok, já vi. Ai! Tá para ela. Ai, deu. Boas, Francisco. Já disse isto novamente, mas tipo. Vou dizer novamente. Olha Francisco, podes dar subscrever no canal? Se achas, por favor. Tu és o. Opa, desculpa lá. Tu és a pessoa que estava no servidor, não é? Vou mandar o servidor. Espera, tenho que fazer dela até isto. És o Cláudio? Espera. Não. É o Filipe? Sim. Oh, esquece. Onde é que está? Estou quase a chegar, meu. Era. Ai, não acredito. Gostei, meu. Tive que cair ali, meu, no buraco. Epa, até soube aqui deste lado. Obrigado por subscreveres, eu agradeço muito, obrigado Francisco. Eu acho que sei quem tu és. Acho que eras aquele gajo que estava-te a pedir qual era o meu canal, mas obrigado mesmo por subscreveres. E uma boa arma, também tenho aqui outra arma espetacular, meu, não sei se... Ei, não acredito. Ei, esta arma eu adoro, meu, fogo. Tive as armas todas. Ok. Então onde é que tu andas, meu? Tu ainda estás aí, agora deixa-me ver se isto aparece. Opa, eu estou. Anda, meu, vem para aqui, calma. Meu. Ou não, estás quase a ser apanhado, meu. Ah, não foi mal.
É pá, está a haver aqui uma carrada de porrada, meu. Isto vai ver por... Ih, obrigado, meu. Tens o meu... O meu like. Ok, meu. Opa, desculpa lá, metes novamente o like, meu. Eu tive de sair porque o meu computador estava manequinho e tive de sair, mas eu tenho lá uma loja para comprar a linha melhor. E pronto, eu tenho que comprar porque ele está cheio de memória. Perdi boa da vida agora. Eu não sei para onde é que está o objetivo. Epa, carai. Voltei. Ok, amigo. Não está mal, eles já ouviram. Tu ontem estavas no servidor do... Ok. Ah, sim, estava. Até estava. Estou 7 de vida só por estar a brincar aqui no Stream Labs. Os caras se vão milar e vou ver o que é que se passa. Isto não parece. Não parece os subscribers. Oh! Oh não. Boa! Apanhei aqui uma arma boa, meu. Douro. Eu já uso, já uso. Muito obrigado por apoiar o meu canal. Eu só estou a testar uma coisa. Para fazer tudo certo. Zero do caralho, mas não vou matar ninguém. Bro, seja bem-vindo. Isso aí está nos barras, pede o check-out. Escreve o check-out, né? Fui ter com ele. O seguinte estava a ver que eu levei um aviso, mas eu não dei aviso. Eu só me disse. Eu ouvi bem o que é que ele disse. Agora não vamos fazer a feia para mostrar o seu dele. Não me avisou. Estava aí o... Tens... Tens... Tenho... Tenho... É para vender, ó. É para vender a PlayStation 3. Ganhamos. Ganhamos, sim, claro. Pensas o quê? Que estamos a dormir, meu? Bora, mais uma. Bora rolar. Espera, que eu estou a tentar ver aqui uma cena, não sei o que é que se passa. Não aparece tipo quando as pessoas subscrevem. A mim aparece. Pois, a mim não me aparece. Não dá a aparecer, entende? Se tu estás a utilizar o mesmo coisa que eu, tenho aqui o coisa dos subs. A conversa, sim, pois, eu sou. Eu tenho aqui a conversa, e aparece os subs aqui ao lado da live. Clicas em live, eu agora meto a câmera e estou a dar com a câmera. Pensa que eu estou na câmera, mas eu estou aqui na minha live. E depois eu digo isto como deve ser. Deixa eu ver. Oh Fábio, já subscreveste o meu canal? Espera aí, ainda não. Ora, se puderes subscrever depois, manda aí. Boas. Eu não sou Moraes. Espera, acho eu.
Tens um super-homem. Está a falar de mim, mas não são morais. Tens um super-homem. É lá. Já tens muitos, meu subscrito. Não venhas cá com histórias. E ó Fábio, estás a arrebentar com o microfone? Hã? Estás a arrebentar com o microfone? Moraes, o que é que Moraes quer? Já te subscreveste? Estou lá, estou a dormir. Quinta do Conde. Eu moro na Quinta do Conde, Francisco. Porquê que isto não está a aparecer? Acho eu. Vou para a Bosch. Miau. Anda para aqui. Onde eu marquei? Eu estou aqui. Venho aqui em cima. Também estou para aqui. Eu queria apanhar boas armas aqui. Como eu apanhei ao quarto. Não, fiz bosta. Isto lagou. Ih, não acredito, meu. Fogo, a sério? A sério, meu. Estou a apanhar as armas que eu quero, meu. Ih, não acredito, a sério. Tá bem, vou para o deserto. Ih, a sério, meu. Oh, tu não acreditas que eu estou a apanhar as armas que eu quero? Mohana, youtuber de éxito, influencer. ¿Qué eres? ¿Sabes quién soy? ¿Qué eres, Mark? Sí. Hola. ¿Pero cómo vas a ser Mark? ¿Por qué no? ¿Hablas español, meu? Yo voy a tener que poder también, meu. Ya, pero me cambió el nombre. Hombre, ¿cómo te llamas, hombre? ¿Pero cómo vas a ser tú, Mark? Me echabas de menos, papu. Pero está bugado, después voy a tener que iniciar esto. Ay, decía yo, llamando, yo enviando mensajes, oye, juegas, no sé qué. No, te dejé por Te dejabas con todo el visto. Yo no sabía que era todo. Solo voy a iniciar el live, ¿ok? Es rápido. A partir de ahora. A partir de ahora te aviso cada vez que me cambie el nombre, si quieres. Ay. Una rica Scar. Ay. ¿Qué? Veo que te está subiendo como la espuma, ¿no? Bueno, pues es español, amigo. Pues no. Ay, ya sabía yo. Hello. Tú valías para youtuber. Este meu. Está tudo bem contigo? Si es que. Está lhe bem conta contigo, meu? YouTube. Ai, pensava que eu fui do primeiro. Putz, espera que agora deixe. Os primeiros dois. Três Fox, um, dois, três, quatro, cinco. Quantos primeiros dois? Não é passo, é. Ai. No, pues si te interesa eso de los directos, si haces directo en Twitch apenas hay lag. O sea, ¿en Twitch? Vale, yo estaba poniendo en Twitch. Sí, apenas hay lag. Yo he probado y no me sube mucho el ping. Sí, como 10, no, puede que 15, no mucho, ¿eh? Ya que si algún día quieres probarlo. Es false, no hay 3, 4, 5, y aparte hay gente que entra en tu directo así porque sí. Yo hice un directo así para probar y tal. Continúo. Y coge y pues se me conecta. Okay. Se me conectaron dos personas. Oye, dices que uso todo editar esto. Nada, 5 minutos de vídeo. Esto bugó. Está de directo. Ok, no te preocupes. Y entraron dos personas. No está a hablar español. Yo consigo. Sí, sí. Yo consigo perceber español. Y ellos ya que no saben.
Me encantan tus videos. Hello. Los vi todos. Todos. Hola. Y cada uno de los videos que has subido los he visto. Soy tu sub número uno. Buena suerte para el juego, mi amor. Hombre. Hombre, buena suerte. Hombre. Oh, hombre. Oh. Muy. Ok. Espera. Espera. Olha, eu vou andando para o certo, meu. Não vais andando, não, depois ficas aí em terra. Não, malta, deixa eu passar. Aí 4 pessoas a ver, mano. Deixa o PSP. 3, tenho. Está, é à venda, meu. Olha, o que é que está tá alguém a ver aqui online? Parece que está conectado e todo, tenho e não me pessoas dizem a ver a minha live. Uma delas é o Coise, o que estava a ver. O pergunta pelo meu canal. O Francisco está. Olha, Marcos. Okay. Só para saber. Bora, malta, deixa o vosso like, malta. Nem. Hombre, claro que não. Eu disse que tenho PSP3, mas é para vender. Eu não preciso. Quero unir-me a um equipo. Bueno, si quieres. Es que claro, piensa que tú eres de Latinoamérica. Entonces, si yo entro en. Si entras en un equipo conmigo. O con algún español en general. Piensa que o a ti o al español te le subirá muchísimo el ping. ¡Bórale, bórale, bórale! ¡Ga! ¡Ga! ¡Let's go! Hombre, yo no tengo ningún problema en que entres en nuestro equipo. ¡Cara, bora! Hombre. Sí, oh. Con, ¿sabes el chico ese con el que estuviste esperando conmigo y con él a que se actualizase? Chico, bora, bora. Pues ese ha hecho un equipo conmigo. Hostia, que no sabía que me estaba dando a mí. Tengo PSP3, tengo. Está, es para venderme. No voy a venderlo, no preciso. ¡Qué ping de mierda, chaval! Pero que no me revientes, chaval, que es que si no tengo una mierda. ¡Buah! Me han pillado entre todos. Ah, ok. É meu, vem aí para tu, mas a minha é para vender, mano. Vem começar a andar muito, mas fogo, batei, ó. Bora, malta, deixa aí o vosso like. Salto sem bateria, ok, meu. Não há problema. Deixaste o teu sub, muito obrigado por teu sub e muito obrigado, meu. Gostei que estás aí, gostei que tu estivesse aí, meu. Muito obrigado. Só não quer que não metes o coisa a carga, meu. Opa, ia perdendo, meu. Bora correr, meu. Ainda estou longe, meu, mas vou lá chegar. Ora, bro. Este traz mais likes.
Ok, sim, meu. Trago lives de tudo um pouco, meu. Eu trago aqui um bocadinho de tudo um pouco, meu. Estou a fazer live todos os dias, meu. Todos. Posso sair todos os dias, meu. Estou aí todos os dias, para ti. Eu já comecei há muito tempo uma live. Tenho uma live atrás, tu, se quiseres ver, vai lá ver, deixa o teu like, meu. Também é muito importante. Olha, meu. É Fábio Abreu no meu YouTube, no YouTube. É Fábio Abreu. Guys, mete aí Fábio Abreu, meus espanhóis. Oh, estou mesmo a arrasar, meus. Olha, oh. Não saio de jogo qualquer coisa, ok? Que eu estou a editar aquilo da live. Por isso, não sa- mesmo que percas, não saias, ok? Pode ser? Tá bem, tá. Está-me a ouvir? Já voltei. Se quiserem passar pelo meu canal, já estou em live novamente. Isto lagou, mas já estou em live. Para quem quiser ver, podem continuar na live da Fábio. Tanto para mim, tanto me faz. Olha, para dizer que já estou em live. Olha o meu amigo. Bora. O quê? Está aqui mais um amigo. Bora. Vamos embora. Bora jogar, meu. Mas sendo boneco, mas está metendo.
Pronto, já tá, deixa eu ver. Toma! Espera aí mais um bocadinho, espera aí mais um bocadinho. Diz. Olha, está a mexer o chão, olha para isso. Estava a mexer o chão. Olha, vou para a piscina. Ok, ok. Se quiserem, vão para a piscina. E depois aí, agora esqueci de fazer uma cena. Pronto. Deixa por... Agora isto está bugado. Queres ir para onde? Eu vou para a pra... aqui para a piscina. Para a piscina. A zona até está para uma azeitona. Ai, okay. Vou apanhar a azeitona mesmo. Tu pensas, eu digo, estou em live. Porra, mãe. A sério. Até parece que vocês fazem um propósito. Olha, eu já me lembro de uma pessoa mesmo. Mas diz que entra, que vais entrar, por favor. Sabe quem me lembra isso? É a minha mãe a fazer isso. Porra. Matei eu. Mataste um gol. Tá aqui um, vem aqui rápido, meu. Acho que não vou conseguir ir, ir rápido. Já morri. Tá aí, vai. Tu gastas medo e mataste o gajo sem nada. E esqueci de fazer uma cena agora, a live está em 30 FPS. Poxa. Agora não dá, tem que acabar a live. Pois é, vai dar. Down. Bonito. Ok. Inglês. Não, português. Sim. Cuidado, não faças isso, meu. O que é que o gajo está a saltar bem alto? Para agachar. Ai, peraí, estou chorando. Ai, que fail, como é que... Mostrei umas escadas. Não tenho materiais. Ai! Não tenho materiais. Opa, avança. Opa, tesoura. Opa, tesoura, já. Opa, tesoura. Mata-o, cara. Tu consegues matar ali ou atrás de ti? Ele anda atrás de ti e tu não olhas para as costas. Xixi. Olha aí uma boa arma.
tendo aí gajo à frente. Está quase acabado. Mais um bocadinho, para mais ter jogo. Ó Fábio, depois diz aí que eu vou começar a live quando acabar este jogo. Ou quando nós perdemos. Até porque não acabaste. Aquilo bugou, aquilo bugou. Eu vou sair da minha, está bem? Nossa! Mano, ele tira, meu. Olha aí um gajo atrás. Olha, olha ele aí. Olha. Olha, tens aí coisas para curar. Mata o outro, meu. Não deixe ele vivo, meu. Mata o outro inteligente, meu. Ainda vai te matar. Olha aí atrás, sim. Olha ali, lá à frente. Olha ele ali, tua raquete. Fogo, meu. Juro que cancro. Chegaste um bem cancro. Puxa. Aliás, vou gravar meu, segundo atriz. Malta! Ainda não chegou ninguém, ainda não chegou isso. Deixa eu ver se chega. Olha, não chega. Oh meu, eu vou embora, tá bem? Muito obrigado pelo jogo e por tudo, está bem, meu? Não sei se ele chega, demora muito tempo ou não. Pô, está a mexer a... Oh, amigo, não chores, amigo, não chores. Oh, vai mexer aí. Ah, eu vou embora, não te estrago, está bem? Ah, tchau. Meu, vou embora, tá bem, amigo? Ah, obrigado por tudo. Não queres ficar a jogar? Não, tenho que descansar. E tipo, vai? Ok. Eu tenho que descansar, que amanhã vou trabalhar. Ah, tchau. Um abraço e obrigado por tudo. Muito obrigado. A 1. Jogámos a 1. Não sei. Quer dizer, jogámos a 1. Aonde estás a dizer? Não sei, meu. Já arranjaste a sua vida, meu? Qual o meu nome? Como é que eu me chamo de Fortnite? Não, Fortnite, isto é grátis, meu. Isto é uma conta, vais ao Rochefe Fortnite e tem lá uma coisa assim gratuita e depois metes uma coisa, metes a tua conta do tipo do Google, metes o tipo da Google, tipo do YouTube, pronto. Nós temos nossa conta. Olha, nossa conta. Eu sei, meu, o teu quê? O teu jogo, não? Entras no jogo. O meu é Fábio e abre o meu. Eu sou Fábio. Ah, ok, mas ao claro, conseguiste resolver aquilo? Eu vou te lixar, meu. Para te ligar. Espera aí que já te digo como é que é. And then...
Não, eu não vou jogar mais, meu. Então eu vou acabar hoje por hoje e chega. Estou cansado. Já fiz muita coisa hoje e amanhã não sei o que é que vou trazer, mas se calhar um joguinho de piratas. Trouxe mesmo, olha, pronto, fica assim por hoje e já fica a moça feita. Malta, muito obrigado por tudo, por estarem a apoiar o meu canal, meus. É muito importante estarem a apoiar o meu canal, meu. Muito obrigado, bros. São muito importantes aqui no meu canal e são bem-vindos ao meu canal. Muito obrigado. E não se estraguem aí nesse lado. Muito obrigado, bros. Por canal. Epá, espera aí. Não tens. E para abrir o. Não temos dinheiro para abrir o segundo. Oh meu, eu não consigo, meu. Bro, não consigo. Ih, tropa, não é isso, meu. Não consigo abrir isso. Não consigo. Porque, epá, não consigo. Eu não sei. Não tenho culpa do servidor, meu. Desculpa que eu digo, vocês já sabiam bem que tinham a abrir o servidor assim, meu. É. Eu até tinha umas ideias fixas para lá, mas eu não sei mexer nisso, eu não vou me arriscar a nada disso. Desculpa lá, é pá, eu sou como amigo, mas sincero, eu estou a falar sincero para ti. Epá, tu consegues arranjar alguém, bro? Eu consigo arranjar uma pessoa, se calhar, vamos lá ver. Eu consigo arranjar se calhar uma pessoa. Olha, espera aí, o Filipe estava a jogar comigo. Meu. Se estás-me a ouvir, é o Filipe. Olha, pede ao Filipe. Ele se calhar vai gostar, meu. Diz a ele, pede a ele, 3 euros. E tu, ok, mas pede ao Filipe. Então, é para tu, meu. Ele jogou com nós, meu. Ele é teu amigo também, meu. Olha lá, bro. O não te chateias, meu. Pede a ele. Estava a jogar. Está bem, eu vou acabar a minha live, malta. Ficamos por aqui hoje. Já tenho de descansar a cabeça sobre o dia. Vou cabeçar em água. Pois. Muito obrigado quem esteve aí do meu lado, meus. Muito obrigado mesmo a todos quem esteve aí. E muito obrigado por tudo. Isto. Eu gostei de jogar com vocês muito, malta, quem me acompanhou a live e tudo. Muito obrigado quem doou, quem ajudou-me aqui no canal, quem deixou o seu. Muito obrigado, meu. E agradeço. Muito, meu. Muito obrigado. Um abraço para vocês e eu vou ir. Muito obrigado. E adeus, malta. Espera aí. Deixa o likezão, malta. Muito likezão, hein? É muito importante. E adeus, malta. Fiquem por aqui. E muito obrigado e até amanhã, pessoal.